Seu moleque, às vezes até pareço uma criança jogando Warcraft. Tá doido, canta demais. Seu moleque, tô aqui com o meu parceirinho, ó, aquele que vai dar um gás bolado. Deixa eu abrir aqui, dar um gole, né, velho? Eu fico esperando pra fazer live pra poder trocar uma ideia com vocês e pra tomar o energético aí do nosso querido amigo Valder, que mandou um pack se vocês quiserem comprar. Ó, que delicinha, ó. Essa paradinha aqui é muito rápido, galera. Se vocês não fizeram essa parada da cerveja, você chega aqui, conversa com esse malandrão aqui, o Coren. Ele é meio fortinho, então vocês têm que ficar meio ligeiro. Bota pra lutar. Vamos um xamanito. E aí começa a pancadaria, velho. Later. E GG. Ó, masmorra concluída. Ganhamos os 11 mil que foi prometido. E não veio montaria. Aí, trollou. O Orc Guerreiro tem como jogarmos juntos? Não tem, velho, porque eu tô jogando na aliança. O Orc eu teria que estar jogando na Horda. E eu acho que você não está no mesmo servidor que eu, né? Eu tô jogando no Nemesis. Pra jogar junto tem que ser Nemesis Aliança. E tá até o level 60. Do level 15 ao level 60 a gente consegue joinar junto. Fora isso, não tem como. Driver. Vamos joinar primeiro aqui, tá, galera? E vamos ver o poder desse monk. Cara, hoje o bagulho, né? Vamos estralar uns 10 níveis aqui, hein? Tá que level pala 45, mano. Na verdade, é HND, Junior. HND. Eu não mexo com essa outra marca, velho. Eu só. Ah, o que que é isso que você joinou aqui, meu amigo? O que é isso que eu joinei? Trolei, trolei. 3 horas later. Can you move it along? I'm all out of time, cards. O que aconteceu? Sério? Morreu mesmo? Ah, não. Bota pra sair aí. Vou matar esses bichos, não. Deporta pra fora. Mano, espera aí. Cancela então isso aí. Eita, entrou. Fudeu. Essa aqui é rapidinha. A gente termina em 2 segundos. Pronto, healer. Let's go. Let's get it on. Ah, eu tô com talento errado também. Eu quero aquele talento que roda os machadinhos. Que lá é mais gostoso. Que lá agra todo mundo. Nossa, olha que delícia que é a cura de monge, velho. Olha, os bichos não respeitam a gente, cara. Aí. Vem cá. Cara, às vezes eu apavoro. Eu uso a skill de cura do paladino e nem precisa. Ó, o pau quebrando. Pá, eita, pô. Briga na baixa, pai! Eita porra! Cara, os bichos não viram em mim, velho. Vira em mim! Huli, eu jogo no Star Gully Wix. Tu acha que rende migrar pro Nemesis? Ah, mano, você tá jogando sozinho lá no Gully Wix? Aí, se for, é foda. Se você quiser upar um personagem, cara, do level zero aí, tem uma galera upando. Eu tô upando o pessoal também. Tem sempre gente upando na guild. Então, meio que não vale a pena você gastar uma grana assim, né? Antigamente, quando a gente usava esse escudo de proteção aqui, a gente não perdia o taunt, não. Agora a gente perde totalmente o taunt. Tiver, tipo, 10 bichos na gente, os bichos tudo abandonam. Essa DG é muito apertada, velho. Fica muito estranha a câmera. Esse nerf no taunt foi muito, mas gigantesco, cara. Gigantesco. Agora o esquema é você ter que bater muito, sabe? Os DPS, na verdade, que tem que ter uma noção de parar de bater nos bichos um pouco pro tanque poder puxar o taunt, velho. Senão é foda. Olha isso. Olha, tá em mim, velho. É, então, eu tô batendo nele e o bicho não vem em mim, velho. A ameaça que a gente tá gerando tá muito pouco parada do que o DPS gera. Então, o certo é a gente começar a bater um pouquinho antes. E aí chega o DPS e destrói. Porque se o DPS começar burstando os bichos. Aí fodeu. Cara, saudades quando eu jogava com o meu outro pala. E tinha duas cargas dessa skill luz do protetor aqui, ó. Nossa, salvava demais, mano. Agora tem que guardar ela bonitinho a hora que precisar. O problema do server Galerix é que tem essa união dos servers. Eu vi muito mais Names e o Godrim. Ficou meio zoado o negócio dos jogadores e tal. Ah, então, mano. Caps, se eu não me engano, o Caps que tá no canal aí, ele é moderador também. Ele joga no Galerix, cara. Ele tem uma guild aí, quem sabe? Conversa com ele certinho, às vezes ele pode te chamar. Ele joga mais com a guild dele do que com a gente mesmo. Esse cara, né? Qual que é a saída aqui, né? Você já não tinha um pala? Eu tenho um pala na horda, mano. Só que como eu não vou jogar mais na horda, aí eu tenho que, né? E eu quero upar pelo menos uma classe de cada raça aliada, velho. Pegar aquele set heritage lá, manja. Caralho, velho, os bichos não me respeitam mesmo. Maria. Cara, nesse nível é muito bom, velho. Você upa muito tranquilo. Ontem a gente tava jogando de DK. Meu amigo, é 30 levels. Você joga 30 horas e pega um level. Cara, tem um se curando, velho. Qual que é esse que tá se curando aqui, ó? Agora vai. Matamos o. Ah, agora é só focar no boss. 2 horas later. Cura muito esse menino. Caraca, velho. Tem mais um nível, eu acho, hein? Best Healer BR. Cui ruim. Why the fuck you so opinionated? Saying how you do it, but they did it, baby. You need a demonstration. This is how you get richer, baby. I'm stimulated, I'm at the bank, I'm penetrating, I'm putting in, I'm penetrating, I'm getting big, I'm stimulating.